Ai, vai me atropelar de cavalo. O Office, a gente tava precisando levar lá no negócio, não tava? Não me engano, pro aquário só falta os filhos dos filhos dos filhos. Vamos dar uma olhada. Eu vou dar uma olhada lá no aquário se vai combar esse mod novo dos peixes, se ele vai. A gente vai ter que pescar pra acrescentar lá. O Stardew Expanded combava? Ele grava uma sala nova lá no aquário pros peixes no mod? Não há destinos disponíveis. Eita, pipoca! Não consigo. Consigo usar o trem. Será que bugou? Ah, não tem mod na pasta. Acho que esqueci de baixar. É, mas foi só um, né? Opa! Snowball Pleco. Peguei um peixe novo. Só porque eu falei que eu não pegava nenhum peixe novo, eu peguei um peixe novo. Nossa, pipoca. Largou o cavalo aqui no meio do caminho, cara. Põe o cavalo pra dormir, mano. Parabéns, você derrotou Jornada do Rei da Pradaria e foi aleatoriamente selecionado no nosso sorteio exclusivo de vencedores. Uhul! Você ganhou um arcade do Rei da Pradaria. Divirta-se com o jogo no conforto da sua casa. Você merece. Gente, agora nós temos um videogame secreto próprio. Olá, tia. Amanhã vamos nos reunir na frente da casa da Merlin para o Festival do Gelo, uma celebração do inverno. Vai ter boneco de neve, esculturas de gelo e uma competição de pesca no gelo. Chegue entre 9 e 14 se quiser participar. Ok, vamos. Vem na montanha o pipoca disso? Esse aí é hardcore. Eu nem tento jogar os arcades. Funcionou? Não há destinos. Quebrou, pipoca. Quebrou. Quebrou nosso mod do aquário, pipoca. Quebrou. Faltou outro? Deixa eu dar um chá aqui pra Caroline, porque é aniversário dela. Ai, olha o Lino. O Lino não, o Linus. Dormir no chão faz bem pras minhas costas. Mano, não sei se dormir no chão é ruim. É bom, não. Calorine! Posso entrar no seu quarto? Posso. Toma aí um chá. Um presente de aniversário. Um chá. Ela e minha mulher gostam muito de chá. Cara, eu tô bem ansiosa porque eu tomei uma decisão, assim, muito grande, assim, na minha vida, no meu relacionamento com a Emily. E a gente vai adotar uma criança. Tia, por que a neve está tão fria e razoável? Razoável, Lady? Não sei por que a neve está razoável. Olha o Pipoquinho aqui, querendo entrar debaixo da cama. Bonitinho, né? Cadê a Halley? Halley, cadê você cuidando das suas crianças? Você pode dizer oi ao Alex por mim? Na ausência do meu amigo, seu marido, você manda essa. Vou até sair daqui, minha querida. Deixa até eu tirar um presente, não vou mais não. A tradução PTBR do mod das criancinhas tá meio estranha. Vou dar uma olhada se tá funcionando lá o carrinho. O trenzinho da caridade. Ai! O Festival do Gelo! Ih, tá trancado. Ué, abre que hora o negócio aqui? O peixe. Vamos lá, pipoca, no Festival do Gelo? Não abre porque é festival, é, então. Acabei de achar que é isso também. Eu esqueci onde é, pipoca. Peraí, eu tô chegando. Eu pensei que era na praia, mas é na Merlin. Tô indo, tô indo, tô indo. Pronto, pronto, pronto. Tô aqui. Tô te esperando. Para, Bibi. Cadê o Linus? O pipoca falou pra eu ir ver o Linus. Linus! Cadê meu amigo Linus? Aqui, o Linus. Ah, tá o Linus e o Léo. Que fofo. Fazer iglus é uma arte que aprendi com os habitantes das tundras, do longínquo mar congelado. O mago tá num lugar fechado? Isso foi há muitos anos. Ah, legal. E aí, Léo? Você conseguiria fazer um iglu duas vezes mais quente se colocasse penas nas paredes? Ah, ó o mago ali. Vamos dar uma olhada no mago. Ó, gente, fecha os olhos. Oi, mago! Visitando minha torre esquisita escondido, você é bem estranho para um mundano. É, mago. É isso aí. Nós temos truques. Nós temos truques. Ela cruzou o morro. Eu cruzei. Oi, Leia. Ai, a Leia, tão linda tá ela, né, mano? A Leia foi minha esposa em outra vida.
Ah, gelo, um lindo material para esculpir, mas muito pouco durável. Olha só o Elliot de boininha e jaqueta de couro. Vou entrar na competição de pesca de gelo hoje. Por que não? Isso aí, Elliot, vai perder pra mim. Ou pro Pipoca, né? Da última vez, o Pipoca que ganhou. Desculpe, mas fazer parapeitos de neve requer toda a minha atenção. Ah, foi mal aí, senhora. Oh, can't. Eu gosto do inferno, é calmo. Do inferno, não. Do inverno. O inferno não deve ser calmo, não. Olha o lacinho da Jory. A floresta fica linda no inverno, não acha? Ah, acho, minha querida. Caroline. O chapéuzinho. Como vai o seu inverno, Chan? Vai muito bem. Só não tô com roupa de frio hoje. Olha o porco. Porco de chapéu. Que isso? O inferno deve ser congelado. Tipo isso, né? Mano, se for o inferno igual tem no Sandman, não sei se vocês assistiram o Sandman da Netflix, aquele inferno não é nada calmo não, cara. Sempre teve essa lojinha aqui do porco de chapéu e eu nunca reparei? Caramba, nunca reparei, velho. O Sam, com essa toquinha, ficou com a cabeça enorme, né? Ei, Tia, você vai entrar na competição de pesca de gelo? Mas é claro. Frio? Ah, eu não sinto frio. E esses negocinhos aqui nas orelhas, meu querido? Como você não sente frio? E esse NPC aqui? Cadê a Lady? A Lady veio? A Lady veio! Eu vi um peixe ali embaixo. Ai, mano, a Lady, minha sobrinha. Tia, por que a neve é tão púrpura? A neve é púrpura, Lady. Pipoca, eu acho que sua filha é daltônica. Púrpura não é meio roxo? Não vejo problema em fazer bonecos de neve, mas estou ansioso mesmo, é pela primavera. Tá aí. Não acho o inverno tão ruim, brincar na neve pode ser divertido. Pode crer, Halley. Abigail, você acha? O que você acha do meu capanga de neve? Acho ele um pouco torto, torto. Ao Pierre. Essa neve é tão fria que não consigo mais sentir meus dedos. Põe os dedos pra dentro. Maru! Não sou muito criativa quando se trata de bonecos de neve. Ok, ok, ok. Quem é tu, Penny? Que tipo de homem de neve devemos fazer? Um clássico? Algo descolado? Bonecos de neve são chatos. Eu não, vou colocar algo descolado. Certo, parece divertido. Bom. A Jazz. Quero dar a ele um nariz de cenoura. Tá meio incompleto aqui, né? Ó, minha esposa. Nossa, esse boneco de neve precisa de uma plástica. Quem fez isso? A Emily começou a me ajudar sem eu pedir. Será que isso significa alguma coisa? Não significa nada, meu querido. Porque ela é minha mulher, tá? Fecha esse zoião, Clint. Pode fechar o zóio. Ela já é casada comigo, tá? E nós estamos esperando um bebê. Que eu não sei quando é que vai chegar nosso bebê. Vai chegar pela caixa do correio. Eu planejo ganhar a competição de pesca no gelo. A Epan. Eu também pretendo. Se bem que vai ser difícil vencer o Willy, ele faz isso dia e noite. Sabe quem mais faz isso dia e noite? Eu mesma. E esse duende aqui? É o Pipoca! Do nada, o Pipoca vestido de duende, velho! Eu acho que quem é esse duende aqui? Eu não conheço esse NPC, não. Ai, mano. Tô de cueca? Oxi! Tá com as perninhas de fora. Falaria com esse Clint, você viu, mano? Se eu não fico de zóio aberto, ele tá em cima da minha Emily. O Clint é do tipo que fala, oi, casada, é verdade. Olha lá, o Pipoca se trocando na nossa frente. Não pode ver, gente, fecha o olho. Vamos pescar, meu querido? Você vai pescar aí com essa roupa de soldado? Medieval? Eu tenho 4 aqui na Steam também. Bora lá, bora, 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 bora. Ó, eu vou no de cima, hein? Participantes, o objetivo de vocês é pegar o maior número possível de peixes em 2 minutos usando as varas de pescar fornecidas. Vocês precisam pegar os peixes desse buraco no gelo. Bem, está todo mundo pronto? Sim! Comecem! Ah, Pipoca! 10 minutos no festival, tipo isso, né? Quem que vocês apostam, gente, que vai ganhar? Eu ou Pipoca? Eu ou Pipoquinha?
Eu? Tomara que eu ganhe mesmo, que no ano passado foi ele que ganhou. Ah, pescou uma alga! Yes, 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 yes. Só porque eu ganho o Festival dos Ovos, ele quer ganhar o do peixe de mim, gente. Todo ano eu ganho o Festival dos Ovos. Pipoca. Piscota alga, gente. Piscota alga. Ah, moleque. Não vem alga não, pelo amor de Deus. Ah, não. Tá empatado agora. Yes, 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 yes. Vamos peixe, vamos peixe, vamos peixe, vamos peixe. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Vamos peixe, vamos peixe, vamos peixe. Putz, mas eu acho que empatou, né? Ah, não sei se empatou. Foi roubado, peguei 3 algas. Nossa, é muito peixe. Náusea. O cheiro. O prefeito mandou. Será que foi nós ou Will? Acho que foi nós, Pipoca. Agora o vencedor da competição de pesca deste ano no gelo é... Eu tinha um a mais. É um empate entre Titian e Pipoca. Yes! Boa, Pipoquinha. Nós ganhamos. Aqui vai ser o prêmio. Aproveite. Nunca tinha acontecido isso antes, gente. Não sabia que empatava. Você conseguiu pegar empatar um, Pipoca. Eu também peguei uma alga, entendeu? Você tava com 5, eu tava com 4, terminando de pescar. Ah, então foi roubado. Então foi roubado mesmo. Então foi muito roubado. Oxente. Oxente. Gente, quando é que meu filho vai nascer? Qual que vai ser o nome do meu filho, gente? Quero sugestões para o nome do meu filho. Nem sei se vai ser menino, se vai ser menina. Coloca Enzo. Enzo, não. Enzo é o nome do filho da minha prima. Minha prima tem um filho que chama Enzo. Não sei qual nome eu coloco para o meu filho. Coloca Benjamin? Não coloca Benjamin e nem Tomás? Ok, entendi o recado. Muita fofoca? Mano, a Lady tá acordada ainda, gente. 00h, coloca essa criança para dormir. Enzo é um meme de anime? Sério? Pipoca! Não! Deixa eu dormir! Você esquece! Você esquece! Que eu consigo sair dos lugares! Que ladrão, o quê, meu querido? Eu tava colocando um vinho lá pra tu vender. E você fica me chamando de ladrão? O cara colocou um sofá na minha cara pra eu não passar. Mano, eu tô esquecendo todo dia de falar com o passaralho. Bom dia, 6h da manhã. Despertador de passaralho. Oi, Emily. Gente, olha que linda essa mulher, né? Ei, você deve ter dormido muito bem. Agora você parece excelente agora de manhã. Ela me elogiou, cara. Dá um beijinho. Ai, que linda. Toma aí um chá. Toma um chá. Toma um, bebe um chá. Quê? Mano, eu não tô lendo, não, os bagulho que o cara tá mandando, não, Pipoca. Pipoca está passando por uma transformação mágica? Tirei minha bandana azul. Ela estraga as roupinhas? Pipoca.
Cadê a sua transformação mágica? Bom dia, tia. Hoje vai ser um bom dia. Ai, Lady. Oi, Pipoquinha Júnior. Gente, cadê o Pipoca? Tá passando por uma transformação mágica. Aqui. Ah, deu um beijinho na mulher dele. Cadê a sua transformação mágica? Tá de cueca, meu querido. Tirei a bandana. Você tirou as calças também, né, meu querido? Bebê careca. Ele é loiro. Ele é loiro. Ele não é careca. Ele tem um cabelinho loiro. Aqui, mano. Ele tem um cabelinho loiro, ó. Não é careca, não. Ele... Bebê careca. Pipoca, dá certo. Os peixes novos, no aquário. Doei. Doei. Muito obrigado pela sua contribuição. Volte mais tarde, eu teria organizado tudo. Os peixes novos. Mano, a gente vai ter muito peixe novo pra pescar. Deixa eu mostrar pra vocês, gente, o mod do aquário. Estar de um aquário. Ah, olha aqui, Pipoca. Abriu uma sala aqui, ó. Ó. Nossa! Mas aqui... Pera. Abriu uma sala aqui. Aham. Uhum. Apenas um tanque vazio. Tem um lugarzinho aqui pra nós tomar um chá? Ah, queria sentar aqui. E o que, que é isso aqui? Um teleporte? Nossa! Pipoca, você tá vendo isso? Não dá pra eu vir pra cá? Por que não dá? Tem que dar. Pra onde eu vou aqui? Pra lugar nenhum. Nossa, que bem feito. Sim. Tem uma cachoeira linda aqui. Vou mandar sobre as águas. Pra gente conseguir dar uma olhada. Será que os peixes novos vão estar aqui? Fiquei presa! Não, fiquei não. O que tá escrito aqui? Não dá pra eu ler? Não dá pra eu ler. Apenas um tanque vazio. Vamos ver se tem mais. Não, aqui a gente volta. Ué, mas... Onde é que foi parar, então? O peixe que eu acabei de colocar. Vamos dar uma olhada. Vamos procurar. Ai, que frio. Peixe luz? Eu não sei como que é o nome desse peixe em português. Ah, agora é duas portas, Pipoca. Olha aqui. Antes era uma porta só, né? Agora a gente entra nessa porta aqui, que são os peixes do... da porta que a gente entrava anteriormente. E aqui do lado... Ah, olha aqui. Cadê o peixe que eu acabei de doar? Não sei. Ó, tem dois aqui, ó. Quem é tu aqui? Quem é esse peixe? Ah, é uma tilápia e o snowball pleco. Ó, aqui tem... Nossa, mano. É, realmente, agora a gente vai ter mais uns 5 anos de jogo. Um tanto de coisa pra completar. Mas é muito bem feitinho o mod, gente. Então, esse é o nosso aquário, gente. É, a gente pescou basicamente todos os peixes que já tem do jogo, a gente pescou. Aqui é os que tem lá no pântano da bruxa, mas atualizou. Ó, tem mais 2 aquários. Provavelmente a gente pega mais 2 peixes lá no pântano da bruxa. Porque a gente expandiu o mod de peixes, né? E aqui de baixo... Ué? Ah, tem mais coisa pra cá, ó. Aqui foi o que a gente já pegou. Então tem mais 2 também pra pegar lá no esgoto. No ex-esgoto. E é isso. Esse é o mod de aquário. Muito bom. Muito lindo. Saúde! O DJ tá com frio aqui. Ô, Pipoca, irmãos à obra. Vou colocar aqui o fliperama no quarto do meu filho, que vai nascer. E é isso, gente. Já vai nascer com videogame. Igual eu, quando era criança. Meu pai me deu um Super Nintendo quando eu tinha meses de idade. Quem jogava era ele, né?